Salve, rapaziada, mais um vídeo começando. E mano, antes de tudo, já se inscreve no canal, deixa seu like e ativa o sino pra você receber sempre as notificações dos meus vídeos. Rapaziada, não deixa de fazer isso, que é muito importante para nós que gravamos conteúdo, certo? Sua presença aqui é tudo para nós, mano. Tamo junto. E hoje vamos falar de uma moto um pouco diferente aí, a Rocket 3R, rapaziada, um lançamento da Triumph a 2020. Falar um pouco das particularidades dessa moto. Consegui na Triumph lá filmar uma, só não conseguir andar, rapaziada, porque infelizmente a Triumph ela não tem essa moto para test drive. É uma moto que eles compram conforme a demanda, ou seja, chega um cara, eu quero uma Rocket 3R, e os caras mandam a Triumph mandar pra eles aqui no Brasil, entendeu? Mas filmei pra vocês lá todos os detalhes da moto. Infelizmente não conseguimos ligar porque a moto estava ativando e ela demora muito. É o processo que eles colocam o scanner e ativam algumas funções dela. Mas mano, já adianto pra vocês que a moto é sensacional, muito louca. Quem gosta de moto vai pirar nessa moto. E antes de começar o clipe mostrando ela, vou falar algumas das especificações dessa moto, rapaziada. Rapaziada, uma coisa dessa moto que muita gente se engana. Todo mundo acha que é 6 cilindros. Essa moto não é 6 cilindros. Inclusive eu já achei que fosse. Não é 6 cilindros. Elas são 3 cilindros, certo? Em longitudinal, né? Em linha, um do lado do outro e longitudinal. E a refrigeração líquida, motor DOHC, como segue o padrão. E mano, é o motor de moto de maior cilindrada que tem. Elas são 2.500 cilindradas, isso mesmo. Uma moto com um motor 2.5, rapaziada. A cilindrada dela é exata, é 2.458 centímetros cúbicos. Pô, mas arredondando aí como passa do 8 dígito final, 2.5, mano, é muita litragem para um motor, rapaziada. Vocês não estão ligados, é muita coisa, velho. Um motor 2.5 numa moto é como ter um motor de Jetta 2.5, aqueles Jetta antigo, antes desse MK6, MK7. Não, MK6. Pera. MK6 ainda é 5 também, rapaziada, errei aqui. MK7, antes dos MK7. Mano, 2.5 é um motor gigante numa motoca, velho. O bagulho deve voar, mano. E, mano, esse motor, ele possui uma potência de 167 cavalos, rapaziada. Mano, é muita coisa, muita coisa. Um torque de motor de 221 Nm. Refrigeração líquida, embreagem normal, como toda moto banhada a óleo, multidisco. 6 velocidades, 6 marchas, o câmbio. Mano, cara, eu fiquei com muita vontade de dar uma volta nessa moto. Infelizmente, não tinha como andar nela. Mas, velho, que moto louca, os freios Brembo. Mano, o bagulho é uma obra de arte, velho. A Triumph acertou em cheio, a moto é muito, muito bonita. E, meu, foi uma evolução drástica demais em relação à antiga. E eu acredito que ela vem pra bater forte e de frente com a V-Road. Mas, mano, tô pra falar pra você que eu acho que eu gostei mais da Triumph do que da V-Road. Os harleiros que me desculpem, mano. Chassis todo de alumínio, velho. Pra moto ficar mais leve. Mano, que moto, rapaziada. Então, bom, já que falei algumas das particularidades agora pra vocês, vamos pro vidão, o clipezinho dela apresentar, que é o que interessa, certo, rapaziada? Acompanha aí esse foguete da NASA, o verdadeiro foguete da NASA, certo, rapaziada?